Vamos de destaque internacional. Os Estados Unidos alegam que a Rússia enviou mais 7 mil soldados para a fronteira com a Ucrânia. Eliseu Caetano, conte mais sobre isso para a gente. Olá, Kalina, muito bom dia para você, para o Thiago e também para toda a audiência da Jovem Pan. A escalada da tensão entre Rússia e Ucrânia continua subindo, apesar dos esforços diplomáticos para se encontrar uma solução e um caminho para a paz, viu? Apesar também das falas dos presidentes da Rússia e dos Estados Unidos ontem, o que já está sendo divulgado na manhã de hoje é que a Rússia teria incrementado aí a tropa de soldados, de militares na fronteira com a Ucrânia em mais 7 mil homens, subindo esse número no total de militares na fronteira ali entre Rússia e Ucrânia para quase 160 mil soldados russos. Os Estados Unidos ainda tentam um caminho diplomático para a solução deste caso, que parece não ter chegado ainda a um final, e ao que tudo indica, de acordo com os especialistas e também com a imprensa especializada aqui dos Estados Unidos, não deve chegar a uma solução, pelo menos não ainda nesta semana. Portanto, essa é a novidade de hoje lá na Rússia com a Ucrânia, mas soldados foram incrementados do lado russo, 160 mil, e os Estados Unidos continuam dizendo que a Rússia vai sofrer sanções severas caso um desses treinamentos militares que continuam ainda acontecendo a todo vapor lá na fronteira prejudique de alguma maneira a Ucrânia ou caso a Rússia mantenha aí a possibilidade de invasão ativa. É isso. Eu volto ao estúdio.